Por coincidência, olha a matéria para a imprensa amanhã. Vou dar a matéria para vocês aqui. Acabei de conversar com um tal de Queiroga. Não sei se vocês sabem quem é, né? Nosso ministro da Saúde. E ele vai ultimar um parecer visando a desobrigar o uso de máscara por parte daqueles que estejam vacinados ou que já foram contaminados, para tirar esse símbolo, que obviamente tem a sua utilidade, para quem está infectado.